Eu vi uma coisa. Outra escultura de Yari e Sommer. É um ingrediente da receita. Como chegaram a esse reino? Ah, eles eram experientes em viagens entre reinos. O Yari foi criado como um guerreiro de Midgard. Para lutar nas guerras da família, achar uma esposa, morrer pela glória. Mas ele rejeitou tudo. Foi embora. Seguiu seu próprio caminho. Não seria surpresa achar a marca deles em outros reinos também.
Essa lança Draupnir, está preparado para usá-la? Para proteger Atreus. Ajo como campeão apenas por ele. Eu não sou um deus. Pode ser a minha forma, mas não é minha natureza. Você entendeu? Não estou deixando só uma diferença de opiniões de lado por essa aliança. Enquanto o plano for matar Heimdall, o resto pouco importa. O Odin já tem suspeita sobre o que a gente está planejando. Tem isso também. Achei mesmo que tinha ouvido Corvos. Droga. O que ele disse? Mentiras, ameaças e mais mentiras. O que esperava? Acha que é mentira que a deusa está em Asgard? Não, nisso eu acredito, infelizmente. Então o resto pouco importa. Vi um portal aqui perto, de frente para a Bahia. Deve dar para chegar lá com a sua lança. Por aqui. Outra lápide de Berserker. Você sabe o que fazer, bicho. Grandão. Fale. Você pega uma coisa pra mim? É um martelo. Uma arma? Não, um martelo de forja. Bem pequeno. Símbolo da antiga resistência. Solidariedade à guilda e tal. Ou pelo menos era, até os Aesir enterrarem ele sob a estátua grande e chamativa de um anão na Bahia. Talvez seja bom pros anões ver ele de novo. Não tem medo que isso chame a atenção dos Enririar? O pai de todos quase cortou minha garganta pra chegar até vocês. Tô pouco me lixando pro que ele pensa. Me encontrem no bar quando pegarem o item. Com certeza vai acessar novas áreas da Bahia com essa lança. É, pode até tentar achar o martelo do Durlin. Você que sabe. Claro. Você está bem? Não é a primeira vez que um Aesir ameaça minha vida. Mas? Mas bem que podia ser a última. O que você quer? Bom, resumindo, um tesouro. Ele está bem ali, para ser exato. Eu e o meu filho viemos para essas ilhas para descobrir riquezas. Eu achei que era perigoso, então eu vim sozinho. E... bom, eu tinha razão. É por isso que você não partiu? Eu acho que o meu filho foi atrás da segunda metade do tesouro. Por favor, achem ele e me digam o que aconteceu. Se quiserem uma recompensa, podem ficar com o tesouro. Não me importem mais. Nós éramos marinheiros. Saímos de Midgard para fazer fortuna em outro lugar. Faltava tão pouco para a gente conseguir. Ah, meu garoto, eu sinto muito.
Os restos são antigos. O filho dele com certeza já sabe. Não nos custa ter certeza. Mesmo? É lindo daqui de cima. Outra pedra rúnica incompleta. Agora, a palavra. Fliuga. O martelo do Durlin. Ainda inteiro depois de todo esse tempo. Ao contrário do Durlin. Vamos levar para ele. Rot!
semente de Muspelheim está completa. Vamos achar um portal místico. Talvez encontremos os desafios de combate do Sword. Atrás! Veneno! Veneno à direita!
Mais um? Ótimo! Por que você fica aparecendo, criatura? Seu chefe mandou ficar de olho na gente? Não era a nossa intenção. Acredite em mim. Eu só vim pra ser guia, mas só se vocês quiserem. É procedimento padrão. Relaxa, a gente vai devolver eles pro Ratatosker. Obrigado. E de novo, desculpa se eu te ofendi. Eu prometo que eu vou ajudar mais na próxima. Assustado ele, né? A saída deve estar em frente.
Uma bela soma, bicho. Vamos achar o filho do fantasma. Mesmo? O pedido dele não é uma distração? Não sabe o que houve com o filho dele. Entendi. Tudo bem, então. Yeah.